tá forte, tá ficando até parado lá no ar, ó. Viu o avião? Ó, só não pode correr atrás dele, tá? Quando eu for pousar, você deixa que eu pego ele, tá? É, se você crescer, pode ser. Vai tocar em você? É, ó, quando ele for pousar, vocês não correm atrás dele não, tá bom? É, vai pousar bem devagarzinho, lá no meio, daí deixa que eu pego, tá? Que tem a hélice e machuca o dedinho de vocês. Olha lá, eu vou... Não, tá subindo, olha lá, tá lá no alto já, ó. Ele tá quase caindo e você vai lá pegar e depois você me dá o controle e eu seguro pra você. Ah, segura pra mim? Tá bom, você me ajuda então, só não pode correr atrás dele, tá? Olha lá onde que ele tá, ó. Tá no seu céu. Viu? Tá no céu mesmo. Ah lá, tem um... E eu vi ele decolando naquele avião lá. É? Ah, tá. Só não pode correr atrás pra não levar o avião na cabeça. Tudo bom já? E o vento não faz ele cair não? Não, olha lá, ó. Tá ficando parado até, ó. Se eu tiver alinhadinho, ele vai certinho, ó. Chega a ficar parado. Olha lá, ó. Se tiver certinho, agora se tiver meio torto, acabou de afundar. É o que? A gasolina? Não, ela é bateriazinha, né? Aí a bigode dele. Ah, não, se a bateria estoura, pega fogo se ela amassar. Se ela abrir, ela pega fogo. Vamos vai tirar isso. Fica aí, que a gente não sabe bem, né? Ele vai cair. Vai cair. Olha lá, O que ele faz lá, Ele não faz? Ele faz lá, É a hélice dele, vai assopra, né? Quando o avião que eu andei não faz lá, Não? Não. Faz um pouquinho só. Como eu não sei. Mas tirou um negócio. Vai tirar daquele. Tô tirando a rede do gol, né? Não pode, né? Ah, agora pode. Já acabou o jogo, não acabou? E as crianças vão jogar também? Sim. Ah, então tá bom. Do Baipão, ó. É, que legal. É que eu não posso olhar. Se eu olhar, cai o avião. Olha lá, ó. Vai passar baixinho aí, vamos ver. Não vai cair não, vou pousar bonitinho, pode cair não.
Legal, né? Olha lá como vai alto. Nossa, você pode correr atrás dele, hein? Quando ele pousar, vocês deixam eu pegar, tá? Ih, cansou? Não, é porque eu caí ali na casa, né? Ah, então dá descanso, não corre não. Vai alto, vai, sabe? Vai, tá ficando longe, ó. Vai lá até o estádio, pousa lá no estádio pra ver. Ah, quem vai lá pegar depois? Não dá pra tirar, não? Depois tem que ir lá buscar. Ele vai estar lá. Olha lá, ó, tá paradinho, ó. Pensei que esse passarinho que para, né? Uhum. É, tem que descer devagarzinho. Olha lá, olha, vai dar um parafuso lá. Ó. Não, eu fiz, não compro não. Faz isso pra mim, moço. Ah, isso é caro. Só o isopor. É de isopor, Zé. É. Aqui pertinho, vamos dar rasante. Vai que da hora. Você vai pegar ele aqui? Ó o vento. Viu o vento que não atrapalha? Dá pra ouvir o barulho de avião, né? Você viu a hélice? A hélice faz ressoa. O ar passa nela e dá um som. Muito forte no chão mesmo? É, isopor. Deixa ele neles ali, ó. Ó, deixa ele neles e sobe de novo. Não, eu posso passar muito perto. Se o vento derrubar, machuca eles, né? Não. Vai ficar careca eles, né? Eu vou machucar eles, vai ficar careca. Não, pode deixar eu pego. Isso daí. Ó, pousei. Acabou a bateria. Não.